foi preso no início da noite o ex-policial e advogado Davi Salomão, flagrado em escutas telefônicas, conversando com o líder do movimento grevista dos PMs, Marco Prisco, que também está preso. Davi Salomão prometeu a Prisco queimar carretas na estrada para bloquear o trânsito e chamar atenção para a greve dos policiais. Ele foi detido pela Polícia Federal em Vitória da Conquista e encaminhado para o presídio da cidade.